Em uma véspera de Natal amarga e fria, uma alma sombria é selecionada para a redenção pelos fantasmas do Natal passado, presente e futuro. Uma tradição continua até esta noite. Tipo um conto de Natal? Sim, sim, sim. Me deixa acabar logo com isso, senta. É que de todas as pessoas do planeta, assassinos, pessoas que fazem festa de revelação de gênero, eu é que tô sendo assombrado. Quer saber? Esquece. Eu te avisei. O cara é um pé no saco de altíssimo nível. Por favor, eu dou conta dele. Eu sou o seu fantasma do Natal presente. Lá, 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 lá. Não vou assistir essa sua remontagem tosca e dramática. Oh, eu tô te assombrando. Não pode fugir de mim quando eu tô te assombrando. Eu acredito que pode ser uma força positiva para a humanidade. E mais importante, mete a mão em tudo que é coisa. Pois é, quem me dera. Molde, tá falando com o RH? Não. As pessoas não mudam. Ele tá fugindo! Isso é divertido de assistir. Transformar ele numa força mais positiva para a humanidade. O Clint. Clint, é. Você se colocou nessa com a minha vice-presidente executiva com o Photoshop? Acho que não. Você quer isso? Eu quero que você cale a boca e me deixe fazer meu trabalho. Tem algum fantasma do Natal mal-humorado? Porque você faria um ótimo trabalho. É assim que começa a transformação. Oh, ele tá morto. É, com certeza. Ué, não, ele tá bem. Ele tá bem. Bom, olha só. Nada bem demais. É real mesmo.